Não se achou lugar para ele. Vi também os mortos, os grandes e os pequenos, que estavam em pé diante do trono. Então foram abertos livros, ainda outros livros. O livro da vida foi aberto, e os mortos foram julgados segundo as suas obras, conforme o que está escrito nos livros. O mar entregou os mortos que nele estavam. A morte, o inferno entregaram os mortos que nele havia, e foram julgados um por um, segundo as suas obras. Então a morte, o inferno foram lançados no lago de fogo. Este é a segunda morte, o lago de fogo. E se alguém não foi achado escrito no livro da vida, esse foi lançado no lago de fogo. Amém? Glória a Deus. Aleluia. Pode-se sentar, louvado seja Deus. Essa palavra, meu irmão, ela é tremenda e assustadora. Por quê? Porque naquele grande dia, nesse grande juízo de Deus, todos, sem exceção, desde o tempo de Adão e Eva até o dia que vai ser o grande dia do Senhor, grandes e pequenos serão julgados diante do trono branco, diante do tribunal do nosso Senhor e Salvador. A palavra, meus irmãos, fala que ali serão julgados segundo as suas obras. Nós seremos julgados segundo as nossas obras. Cada um de nós seremos julgados diante do tribunal do juízo de Deus. Então, meu irmão, haverá choro e ranger de dente, mas será tarde demais, porque o momento propício é hoje. O momento, a oportunidade é hoje para cada um de nós. Aleluia! Glória a Jesus! Então, meus irmãos, diz a palavra do Senhor: vi o grande trono branco, aquele que está sentado nele, a terra e o céu fugiram da presença dele, e não se achou lugar para ele. Não haverá terra. Amém? Não haverá chão. Então esse julgamento será no céu, nos ares. Aleluia. Aleluia. Que poder, meus irmãos, o nosso Deus tem. E vi também os mortos, os grandes e os pequenos, que estavam em pé diante do trono. Então foram abertos livros, ainda outro livro, o livro da vida foi aberto, e os mortos foram julgados segundo as suas obras, conforme o que está escrito nos livros. Aleluia! Aleluia. Glória a Deus! Glória a Deus! Então, meus irmãos, aqueles que não acreditam em Deus, aqueles que não acreditam no Deus que nós servimos, serão julgados. Aqueles que não acreditam no Deus que nós adoramos, serão julgados diante do tribunal do Senhor. Aleluia! Aqueles ao qual, meu irmão,
Glória a Deus. Também, irmão. Aleluia. Não vai ter como se esconder. Não vai ter como se esconder, não, meu irmão. Aleluia. Hoje eu posso me esconder do meu irmão. A décima parte se esconder de mim. Mas não podemos se esconder dos sete olhos de fogo. Aleluia, glória a Deus. Então, meus irmãos, aleluia, nós não poderíamos se esconder, nós não podemos se esconder, em nome do Senhor Jesus Cristo. Aleluia, glória a Deus. Hoje, aleluia, muitos podem ir para a igreja e podem ir para outro lugar. O pastor não está sabendo, mas o olho de Deus está contemplando a minha vida, a tua vida, em nome do Senhor Jesus. Glória a Deus. Hoje, aleluia, Deus louvado seja o nome do Senhor Jesus Cristo. Glória a Deus. Me esconda da minha esposa, mas os olhos do Senhor estão me vendo, em nome do Senhor Jesus. Aleluia. Glória a Deus. Então, meus irmãos, será julgado naquele grande dia. Aleluia, glória a Deus. Um por um. Imagine, um por um, seremos julgados em nome do Senhor Jesus. Diz a palavra do Senhor. Aleluia. E vi também os corpos, grandes e pequenos, que estavam em pé diante do trono. Então foram abertos os livros. Aleluia. Glória a Deus. Esse livro foi aberto. O que é que ele cometeu? Ele fez isso, fez aquilo, fez mais isso, mas se humilhou, pediu perdão. Se santificou? Não sei. Então passa para a esquerda. Fulano de tal, ele fez isso, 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 mais isso. Pediu perdão. Ele se consagrou, jejuou, pediu perdão do Senhor. Passa para minha direita. Aleluia. Glória a Deus. Então, meus irmãos, serão julgados um por um, porque está escrito que foi aberto o livro. Aleluia. Glória a Deus. Esse livro, louvado seja Deus. E ainda outro livro. E o livro da vida foi aberto. Esse é o livro das obras. E dá até o livro da vida. Pediu perdão, se humilhou. Aleluia. O nome dele está no livro da vida. Está assim, Senhor. Na página 39. Está o nome dele. Passa para a minha direita. Aleluia. Glória a Jesus. Aleluia. E esse grande, ele fez isso, cometeu isso, fez mais isso, fez muitas coisas. Mas no final, Senhor, ele pediu, aceitou Jesus, pediu perdão. O nome dele está escrito no livro da vida. Está assim, Senhor, na página 57. Aleluia. Glória a Deus. Passa para a minha direita. Um por um serão julgados em nome do Deus vivo. O que o Senhor quer de nós? O que o Senhor quer da igreja? O que o Senhor quer da igreja? É humilhação. Aleluia. Nós se humilhar em nome do Senhor Jesus. Nós se tornar como uma criança sensível, sensibilidade. Em nome do Senhor Jesus. Aleluia. Nós santificar, meus irmãos, para Deus. Nós santificar para o Pai, para o Filho, para o Espírito Santo da verdade. Em nome do Senhor Jesus Cristo. Glória a Deus. Então, meu
Simão, muitos estarão equivocados. Aleluia, eu já estou salvo. Eu sou salvo em Jesus Cristo. Aleluia. Nós estamos lutando para chegar à presença de Deus. É um ato de humilhação. É um ato de luta, de batalha, de sacrifício, até chegar à presença do Senhor Jesus. Porque a palavra santo já está falando tudo. Santidade. Deus é puro santidade. Deus 100% pura santidade. Deus não é pecado. Ele não habita entre os pecadores. Ele ama os pecadores. Mas aborrece o pecado. Abomina o pecado. Porque ele é pura santidade. Ele é o Espírito. O Espírito Santo. O Espírito puro. Aleluia. Glória a Deus. Eu sei que nós não vamos chegar 100%. Mas nós lutaremos. Aleluia. Nós estamos lutando. Você está lutando para chegar, meu irmão, agora numa cidade santa. Glória a Deus. Uma cidade que foi pago alto preço. Eu disse: irei para o Pai. Falei outra morada para vós. Quando estiver preparado, virei buscar para morar com ele. Mas para morar com ele, tem um preço. Para morar nessa eternidade, tem um preço. E o preço é caro. Aleluia. Glória a Deus. Santo é o nome do Senhor Jesus. Glória a Deus. Serão julgados, meus irmãos, todos, um por causa das suas obras. Porque nós, meus irmãos, somos um povo, um ser perverso. Um ser ao qual nós estamos hoje esfuziante, mas amanhã estamos aborrecidos. Hoje estamos alegres, mas amanhã estamos tristes. Hoje estamos pulando, saltando, mas amanhã estamos irados. Aleluia. Glória a Deus. E só o único que pode entender é Jesus. O único que entende nós, que entende vós, que entende cada um de nós é Jesus. Porque no momento que o Pai quer nos tirar da terra, ele vem com a sua mão amiga e diz: Pai, perdoa ele, porque ele está desesperado, porque ela está desesperada. O marido deixou, o marido separou dela, e ela está triste, desesperada. Aleluia. Glória a Deus. Esqueceu de ir para a consagração, esqueceu de participar do culto de oração, esqueceu, e o pastor disse: fulano de tal não veio. Não sabe o motivo, não sabe por quê. Deve estar com febre. Porque louvado seja Deus. Para o pastor parece que ninguém adoece. Para o pastor parece que ninguém adoece, meu irmão. Aleluia. E hoje a secretária não veio, mas amanhã ela vai me pagar. Aleluia. Vou descascar o abacaxi. E não sabe que o vento que ela está passando em sua casa. Então, meus irmãos, só Deus para entender o ser humano. É verdade. Glória a Deus. Santo é o nome do Senhor Jesus. Então, meus irmãos, mas esse juiz, esse grande julgamento, aleluia, ele vai mostrar tudo. Ele vai revelar tudo. Glória a Deus. Então louvado seja o nome do Senhor Jesus Cristo. Hoje, agora, para nós, a compaixão, a misericórdia, para vós, ainda há uma esperança de você se humilhar, de você se arrepender dos erros, das falhas, em nome do Senhor Jesus Cristo. Porque ainda, meu irmão, minha irmã, há uma oportunidade para cada
Glória a Deus. Então, meus irmãos, minha irmã, o negócio é estreito, o negócio é sério. Aleluia. Glória a Jesus. Santo é o nome do Senhor. Aleluia, glória a Deus. Então, meus irmãos,
Louvado seja o teu nome, Senhor. Aleluia. Também, então, irmãos, todos serão julgados em nome do Senhor Jesus Cristo. Glória a Deus. Também, então, irmãos, a palavra é tremenda. Ela não vai ser Deus. Fala em nome do Senhor Jesus Cristo, que ali o inferno apresentará também. Todos eles serão julgados. Mesmo no inferno, todos eles serão julgados. Por que você está no inferno? Porque eu desobedeci a minha mãe, morri sem te aceitar. Estou aqui no inferno. Aleluia. Por que você está no inferno? Porque era um pastor que pregava a verdade, que falava a verdade para as pessoas. Depois comecei a cauterizar a mente delas. Eu hoje estou aqui, mas não tem mais chance para ser julgado e lançado, meus irmãos. Além de estar no inferno, vai ser julgado de novo e lançado no fogo, que é a segunda morte. Já pensou? Aleluia! O desespero. Santo é o nome do Senhor Jesus. Aleluia. Então louvado seja o nome do Senhor Jesus Cristo. As pessoas, meus irmãos, aleluia, a terra apresentará seus mortos perante ao grande tribunal. Pessoas que foram atropeladas sem aceitar Jesus, pessoas que foram mortas, aleluia, afogadas sem aceitar Jesus, pessoas que foram mortas, queimadas sem aceitar Jesus. E o Senhor vai mostrar, ó, ok? Te convidou. E você não me aceitou. Glória a Deus. E a pessoa desesperada. Apartai-me de mim, te conheço. Vai ser lançada, meus irmãos, naquele fogo ardente. Ela gritando, ele gritando. Não tem mais. Aleluia. Oportunidade. A oportunidade é ouvir-te agora. A oportunidade é esse momento agora. Que vocês que estão me ouvindo, vocês estão me ouvindo, me ouvindo a palavra do Senhor. Depois da morte, segue-se o juízo. Não, depois da morte acabou. Não acaba, não. É engano. Aleluia. Tanto na Bíblia Católica como na Bíblia Evangélica fala. Aleluia. Tão louvado seja o nome do Senhor Jesus Cristo. Glória a Jesus. Preparai-vos o caminho do Senhor, endireitai a tua vereda na presença de Deus. Aumenta hoje, aumenta agora, em nome do Senhor Jesus. Glória a Deus. Glória a Deus. Então, amado ouvinte, meu irmão, é tremenda esta palavra, mas ela é assustadora e pesada. Glória a Jesus. Que ela revela o profundo, o escondido. Glória a Deus. Aleluia. Santo, ela mostra as claras tudo. Em nome do Senhor Jesus. Aquela irmã que tem ódio de você. Aquele irmão que tem ódio de você. Aleluia. Se ele não pedir perdão de Deus e de você naquele grande dia, só lamento. Porque pelas minhas coisas. Aleluia. Santo é o nome do Senhor. Ele te engole, não sei porquê. Ela te engole, não sei porquê. Aleluia. Glória a Deus. Então, meus irmãos, minhas irmãs, vai ser julgado diante do grande tribunal do Senhor Jesus Cristo. Então lute, vamos lutar para o nosso nome estar escrito no livro da vida. Vamos lutar para o nosso nome vai estar lá. Glória a Deus, ah, tu não está aqui no livro da vida, mas tu vai ser jardineira. Tu vai ser o jardineiro, não importa, importa é chegar lá. Aleluia, é verdade.
verdade. Glória a Deus. Ah, tu não tem uma pedrinha na tua coroa, não importa. O importante é passar por aqueles portões. Glória a Deus. Glória a Deus. A Deus. Então nós vamos lutar para passar por aqueles portões. Nem que seja com uma pedrinha, mas vamos passar em nome de Jesus. Amém. Aleluia. Glória a Deus. Vamos lutar, igreja, para passar por aqueles portões em nome do Senhor Jesus Cristo. Mas ele não vai entrar naquele portão. Sabia disso? Não vai entrar. Que tristeza, que lamento. Mas é a palavra, é a verdade, meus irmãos. Ganhou muitas almas, mas a dele não será ganha. A dele não será ganha. Aleluia. Glória a Jesus. E por isso, cada um de nós, vamos se esforçar, vamos pagar o preço para entrar por aqueles portões em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém? Que Deus abençoe em nome do Senhor Jesus.